Fala aí, galera, tudo tranquilo, tudo na paz? Eu espero que sim. Eu sou Renato Nerdola, aquele que não te enrola. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Já deu pra superar aí a derrota do Brasil? Eu ainda não superei. Não superei as eleições, quanto mais a derrota do Brasil na Copa. O Brasil perdeu. É um péssimo ano pra quem ama o Brasil, hein? 2022, nossa. Nas estadual, Brasil, caralho! Meu senhor, o quê? A majestade, por amor de Deus, me tira desse mundo. Mas nós estamos aqui trazendo YTBBR para tentar melhorar, né, o nosso humor, por que não? Trazendo pela primeira vez que ele vai aparecer aqui no canal, eu reagindo a um vídeo dele, mas ele é inscrito de longa data aqui do nosso canal, aqui é inscrito, sempre tá participando aqui com a gente nos comentários, que é o fã do Você Sabia, que me marcou num próprio vídeo que ele fez, né, e eu não tinha visto, porque como eu não tô acostumado com ninguém marcando em vídeo, eu não tinha visto, mas eu achei aqui já faz um tempo e vamos aproveitar para dar uma assistida aqui, você e eu e você. Se você quiser me indicar vídeos, coloca aqui nos comentários, tem um botão valeu também, se você quiser que eu já assista já o seu vídeo logo, né. Você pode também estar ajudando aqui o canal de algum jeito. Sei que você já gastou dinheiro com coisa bem pior. Eu conheço, sei, eu conheço você. Nem mesmo se eu precisasse ler mente, eu saberia que você já gastou dinheiro com coisa pior, tá bom? Então dê uma ajuda aqui pro canal se você quiser. Vamos lá. Quando você sabia, você sai fora de contexto. Beleza, a cobra. Marcou. Já coloquei meu fone, vamos lá então. Vídeo é curtinho, 3, 2, 1 e foi. Imagina, você acorda e do nada, sei lá, tem uma cobra no seu... Esse vídeo, então, aparentemente mostra uma moça, aparentemente, em um consultório médico. Acorda, né? E alguém, na cadeia. O médico, o enfermeiro, o demente, tá tentando credo, tirar que a isso, cobra velho? Da mulher. Aparentemente, o doutor, então, fica metendo na mulher, mas aí o vídeo acaba ela tem tripofobia. Esse vídeo, que tem quase 4 minutos, aparentemente, acaba e não revela o que aconteceu com a maldita mulher. Inclusive, a própria legenda do vídeo a cobra diz tá o vivo? Médico entra no ouvido e cobra tenta cagar. Esse vídeo, que tem quase 4 minutos, aparentemente... É todo mundo quer saber o que aconteceu com a cobra. Ou melhor, lembra o que aconteceu com a mulher? Ele, o que aconteceu com a mulher que tava caraca, com uma cobra viado. No... Aparentemente, pelo vídeo, aparentemente... Não parece ser um robô, não parece ser um brinquedo, parece ser uma bosta. Só... A gente tem que analisar aqui. A cobra tá mexendo? Beleza. Parece uma cobra de verdade? Beleza. Vamos pensar então, que se uma cobra entrar no seu... Ela vai entrar de frente, aparentemente. Então já de início a gente tem essa anal. O que deixou ainda mais pessoas cabreladas. E alguns especialistas e bichas olharam para esse vídeo e disseram que é montagem. Aparentemente... Você acha que realmente uma cobra entrou de ré no ovo, né? Fica tranquilo, não, tá? Porque cobra dos serpentes não volta. Tem o costume de entrar no ovo das pessoas. Mas antes mesmo de você ir ao México, tem algumas coisas que você pode fazer. A primeira coisa é ter calma. E também não ter calma. Depois disso, não tente enfiar nada no seu... Porque além de machucar, você pode empurrar o bicho mais pra dentro ainda. O melhor a fazer é tentar inclinar a sua cabeça para o lado, pelo lado. Como, por exemplo, você pode pegar uma pequena granada, é usar um pouco de água morna, não pegando fogo. E dependendo da situação, pode até mesmo ser feita uma situação, aparentemente. Eles conseguem retirar de uma maneira bem simples. Usando seringas, aparelhos, pintas e coisas ver. Do tipo. E se gostou do vídeo, assistiu até aqui, deixa seu like também. Porra. Assista outro vídeo ou nos vemos em breve. Aparentemente, valeu! Acabou? É curtinho, velho. Ah, acabou o vídeo mesmo, ó. Deus me livre, cara. Eu tenho tripofobia. Ah, não gosto de ver essas coisas. Dá uma agonia só de pensar. Mas tá aí o vídeo lá do Fundo Você Sabia. Se inscreve no canal do cara. Vai lá, diz que você veio aqui pelo canal. Beleza? Se inscreve lá. Sempre falo. Temos que dar... crédito a quem faz conteúdo bom. Temos que valorizar quem faz conteúdo bom. Vai lá no canal do Fã Você Sabia. Se inscreve lá. E também se inscreve aqui se você não é inscrito. Eu sei que você pode estar segurando essa inscrição aí. Para de segurar essa inscrição aí, cara. Me dá uma chance. Vem. Larga de desculpas e vem me amar. Vem pra cá pra comunidade aqui do canal do Renato Nerdola. Aquele que não te enrola. Um beijo no cérebro, um abraço forte por trás e até daqui a pouco.